Oi gente, tudo bem com vocês? Hoje eu vim fazer pra vocês um tutorial dessa maquiagem que eu postei uma foto no meu Instagram, a foto está aqui e muita gente gostou, então eu resolvi fazer pra vocês. É uma maquiagem um pouquinho mais elaborada, uma maquiagem cara de rica, não sei ainda como vou colocar o título desse vídeo, mas essa maquiagem sim, uma maquiagem sofisticada e que é neutra, assim, vai com tudo, né? Você pode usar em várias ocasiões, pra sair à noite pra jantar, pra ir a uma festa, até pra ir no casamento, tá bom? Então eu espero que vocês gostem. Então, gente, eu já tô com a pele pronta e um olho feito. Eu achei que assim o tutorial ia ficar mais rápido e o vídeo ficaria menos cansativo. Então eu vou falar o que eu usei pra preparar minha pele nesse vídeo. Eu usei uma mistura dessas duas bases, que é a Bege 1 da Mary Kay e a Bege 4 da Vult. E aqui de corretivo, fazendo um triângulo, eu usei esse da MAC, Pro Longwear Concealer. É, na cor NC20. E eu passei o corretivo com a Beauty Blender, tá? E eu também passei um pó translúcido da Mary Kay pra selar isso tudo. Então foi isso que eu passei na minha pele. É, então vamos começar esse olho. O primeiro passo que eu fiz foi aplicar essa sombra da Sephora, ou Sephora, na verdade é Sephora, né? Na cor Satin Corset número 68, desculpa. Eu pego ela com o dedo assim e eu aplico aqui em toda a minha pálpebra. Passo com o dedo. Não sei porquê, mas essa sombra eu gosto de passar com o dedo. Eu aplico ela assim. Ela é uma sombra bem cintilante e ela é perolada, assim, eu gosto dessa cor. Já? Não, deixa eu caprichar um pouquinho mais, que acho que é pouco aqui. É uma sombra bem perolada. Agora que eu apliquei a sombra em toda a minha pálpebra, eu vou usar essa paletinha de sombras da Pausa para Feminices, a paletinha Diva. Eu vou usar esse tom de marrom aqui, esse Velma, pra esfumar no meu côncavo. Então com um pincelzinho de esfumar assim, eu vou na sombra Velma, eu vou marcando meu côncavo e esfumando. E eu deixo mais marcado aqui no canto externo, ó. Pode ver que esse canto tá mais marcadinho, né? Você vai assim, com pontos leves. Tá bem esfumadinho. E pra esfumar aqui essa parte, a mão bem levinha. Porque quanto mais próximo a sobrancelha, mais clarinha a sombra fica, né? Então, aqui nessa parte tem que ter a mão bem levinha. Acho que já tá bem parecido com o outro lado aqui. Ai, não sei se o áudio tá ficando bom nesse vídeo, porque eu tô filmando com a minha câmera, mas se Deus quiser fica bom. Agora que eu já esfumei o marrom no meu côncavo, eu vou esfumar... Não, mentira. Eu vou passar um lápis bege na minha linha d'água. Esse lápis é também da Pausa para Feminices, é lápis para olhos pérola negra. Ele é bege de um lado e preto do outro lado. Eu vou passar bem na minha linha d'água, para ficar mais clarinho e dar a impressão que o nosso olho é maior. Agora com esse pincelzinho, ó, pincel chato de precisão, eu vou na mesma sombra Velma. Sombra marrom, pode ser qualquer sombra marrom que você tenha, ela é um marrom bem chocolate assim. E eu vou esfumar entre os meus cílios inferiores para marcar também e ampliar o olhar. Isso ajuda bastante a aumentar o olhar, gente. Você deixa bem esfumadinho. Essa parte que a gente esfuma assim embaixo ajuda muito a aumentar a aparência do tamanho do olho, né? Então agora vamos para a
delineador. Tô usando o delineador da Toque de Natureza, na cor preta. Esse delineador é excelente, gente. Essa caneta é muito boa. Não sei nem explicar. Na ponta dela é um pincelzinho, não é aquela esponjinha que tem geralmente, sabe? E fica bem preto, do jeito que eu gosto. Então, eu dou uma esticadinha no olho, assim, pra fazer o delineado. Tem gente que fala que é errado, mas eu sempre faço assim. E dá certo pra mim. E eu começo pelo meio do olho pro final. Agora eu vou fazer o comecinho. Eu faço um traço assim só de base mesmo, porque depois a gente vai voltar consertando ele. Dei uma engrossada a mais nesse olho que não era pra dar, mas tudo bem, acontece. Agora nesse cantinho aqui eu vou tentar fazer essa pontinha, sabe, ó, eu vou levar uma pontinha pra fora e vou voltar com ela na parte inferior do meu olho aqui. Eu dou uma puxadinha do delineador aqui nesse cantinho interno, só pra ele dar uma continuidade, assim, sabe? Depois eu vou dar uma esfumadinha com o pincel. Agora eu vou fazer o cantinho. Eu faço uma linha mais fina, assim. Agora eu vou voltar com essa linha pra juntar aqui. Eu vou preenchendo. Delineado feito. Agora eu vou passar para a máscara de cílios. Vou começar aplicando embaixo. Na foto que eu postei, eu tava de cílios postiços. Aceleradinha pra vocês não ficarem cansadas de me ver passando a máscara de cílios. Ah, que eu tô usando a de sempre, máscara Eudora Soul, grupo 5.0, Eudora. Máscara de cílios aplicada, e agora eu vou para o blush que eu vou usar é esse aqui da Mary Kay. Ele é o Sheer Dimension Powder na cor Lace Coral. Esse blush tinha um desenho tão lindo, mas eu deixei ele cair no chão umas duas vezes, já consertei e perdi o desenho, infelizmente. Mas a cor dele é linda, é coral assim. É, o nome já diz coral. Blush aplicado. Agora nós vamos para o batom. Eu vou usar primeiro o contorno de lábios. Nossa, olha o tamanho do lápis da pessoa. Esse é um lápis da Natura. Gente, esse lápis é tão velho, deve estar vencido já. Mas enquanto não tá verde, podre, mofado, a gente vai usando, né? Sei que você também usa maquiagem vencida aí, amiga, tenho certeza. Então, esse aqui é um lápis de boca na cor 01. Tem milhões de anos, nem sei. Eu vou contornar minha boca bem do formato que eu gosto, vou deixar aqui bem quadradinho. Eu faço assim, ó, porque aí me ajuda a ver certinho o contorno da minha boca. Então vamos lá. E agora eu vou passar esse batom líquido, que é batom líquido efeito mate da Dylos, na cor Colan Marsala, que é a mesma cor que eu tava usando na foto. A gente, o vídeo, a foto às vezes dá uma alterada na cor, assim, então não sei se tá muito fiel a cor que é realmente, tá? Mas eu amo a cor desse batom.
esse é o resultado final da maquiagem. Espero que vocês tenham gostado. Não se esqueça de se inscrever aqui no canal e me seguir em todas as minhas redes sociais que eu vou deixar aqui na tela pra vocês, tá? Ah, e entra aqui no blog, ó. Entra aqui. Tá aqui em cima, é o lugar. Entra aí, tá bom? Tem bastante coisa legal que eu escrevo por lá também. Um beijo e até o próximo!